com a Ucrânia. As coisas estão todas destruídas. Santo Deus, misericórdia, que é muito triste ver estas coisas. Eu vejo as notícias nos canais, dá-me tristeza grande. E Deus não quer estas coisas. Porque, meus amigos, eu vou-vos falar aqui algumas coisas. Deus não gosta de ver certas coisas neste mundo. Porque eu não vou-vos falar hoje, porque assim, Deus não quer e não gosta que pessoas do mesmo sexo estejam casados. Por exemplo, homens com homens, mulheres com mulheres. O homem foi feito para a mulher e a mulher foi feita para o homem. Isso está na Bíblia. Quem é católico e se tem fé em Deus, sabe que isso não é bom para Deus. Deus não gosta dessas coisas. Deus quer pessoas que tenham fé, que acreditem em Deus. Porque o mundo está muito. As pessoas no mundo não têm fé em Deus. Estão desacreditadas em Deus. Isso não é bom. Vocês, como veem, filhos não obedecem aos pais. Isso não é bom. Deus não gosta disso. O filho tem que obedecer aos pais. Tem que ser educado, respeitador. Se um pai lhe dá uma lambada, ele tem que ficar calado. Hoje, você dá uma lambada no seu filho, o próprio filho faz queixa de você. Você vai ter problemas com a justiça. Isso não é bom, porque Deus não quer isso. Deus quer a pessoa humilde, honesta, respeitadora, respeite seus pais, respeite seus irmãos, respeite seus familiares. Isso sim. Porque vocês têm visto que têm acontecido coisas muito estranhas neste mundo. Agora da Saara veio esta névoa de areia que atingiu aqui a Suíça, atingiu a Portugal, também lá está, Portugal fica mais perto da África que a Suíça. É terremotos, agora é a guerra, foi a pandemia. Isto é castigo de Deus, porque as pessoas devem acreditar mais em Deus. As pessoas devem ser mais unidas, ter fé, não ser uma melhor que outra, que é o que se vê neste mundo. As pessoas veem-se diferentes, querem ser mais que com os outros. Meus amigos e minhas amigas, isso não é bom. Porque, meus amigos, nós andamos todos para o mesmo. Porque quando morrermos, quando a gente for deste mundo, deixamos cá tudo. Por isso é que não vale a pena andarmos aqui com guerras, andarmos com falsidade, com intrigas com as pessoas. Porque de hoje para amanhã a gente morre, deixa tudo aqui. E nós não vamos nada, meus amigos. Por isso é que nós devemos ter fé em Deus. Eu tenho fé em Deus. Eu sou católico. Eu tenho fé em Deus. E a falar nisso, ainda ontem, lá na Ucrânia, em Kiev, que eles pediram, chegou lá Nossa Senhora de Fátima, para que Deus queira que ela traga paz nesse país e no mundo inteiro. Porque é muito bom não ter estas guerras, que isso não faz bem a ninguém. Porque já morreu muitas pessoas na Ucrânia, velhinhos, pessoas. E crianças foram escolas, foram hospitais destruídos. Isso não, isso é como eu já vos falei em vários vídeos meus. O Putin é um criminoso. O Joe Biden falou corretamente ontem. Ele disse que ele é um assassino. É verdade, ele é um criminoso. Ele é um assassino. Porque ele, como eu já falei em vídeos meus, ele quer que a Ucrânia não seja país da NATO, não seja país da OTAN,
não seja país europeu. E como vocês sabem, o Putin é um gatuno, porque ele roubou a Crimeia, que não é país dele. A Crimeia não é da Rússia, era da Ucrânia, só que ele roubou. Isso não se pode fazer e não devia fazer isso. Meus amigos, eu não sou contra nada, mas o que merecia a Rússia era que lhe viessem o mesmo. A Rússia havia ser atacada como foi a Ucrânia, porque estão a destruir a Ucrânia toda e a Rússia devia ser igual. Porque ele está a destruir tudo na Ucrânia, porque, e outra coisa mais, se não fosse a OTAN, aqui a Europa ia ser pior. A OTAN está a fazer força. Como eu ontem falei num vídeo meu, a OTAN tem ali na Polónia e na Roménia, ali já militares, no caso que se Putin começar a criar confusão ou problemas com o país da OTAN, ele vai ter problemas. Ele vai ter guerra. Por isso é que a Europa tem que ser mais unida, tem que comprar novo armamento mais forte e para o dia de amanhã, quando houver estas coisas, quando houver uma guerra como está a fazer o Putin, ele não avançar como ele quer. Que ele já não faz como ele quer. Porque ele sabe, porque que muita gente fala, eu não estou contra a guerra, mas eu só vou falar uma coisa. Se muita gente não sabe, mas o país do mundo que é mais forte de guerra é os Estados Unidos da América. É o país mais forte. A seguir, em segundo lugar, está a Rússia. Em terceiro lugar, vem a China. É assim que funciona. Mas isso não é. Não estou de acordo que esses países façam guerra. Como eu já falei, a China podia travar a Rússia, porque a China está a ajudar a Rússia, porque se a China quisesse, não, chegava para o Putin e aqui paga-se, aqui não vai mais para a frente, aqui encerrou, ele chegava ali, ou ele para, ou senão a China ameaçava a Rússia e acabou, e a Rússia parava logo, porque a China está a dar a mão e ele continua. Porque é muito triste, meus amigos, porque vocês, como já viram nos canais de televisão, que é tudo destruído, lá há pessoas mortas, pessoas que já foram enterradas. É muito triste, meus amigos. É muito triste mesmo que Deus traga paz na Ucrânia e no mundo e que isto seja passe rápido, porque, como já vos falei em vídeos meus, já não chega a pandemia ou o coronavírus e agora ainda esta guerra, porque isto atrasa muito. Isto, os países, as economias ficam mais fracas, porque esta coisa da pandemia gastou-se muito dinheiro e agora com esta coisa da guerra os combustíveis estão caros, para a semana já vão abaixar mais um pouco, mas eles têm estado caros e tudo está a subir. Como vocês sabem, há vários países do mundo que são potentes em cereais, que eu vou-vos falar alguns. É a Rússia, é a China e o Brasil. Esses três países são os países mais fortes do mundo em cereais. Não, desculpem, e a América. A América é um país que também tem muitos cereais, estava-me a esquecer, desculpem, é a América, a Rússia e a China e o Brasil, são os quatro países que são mais fortes em todo o mundo com os cereais, porque vocês sabem que os cereais faz falta, se é o pão, o trigo, a aveia, porque isso é que faz que a gente coma, porque sem a farinha vem de quê? Vem do trigo e do pão, não é? Tudo isso faz falta para o nosso dia-a-dia, porque que Deus traga paz a este mundo e que
e que passe rápido. Vocês sabem que o mundo tem que ser mais... os países do mundo têm que ter menos poluições, porque a poluição, muita gente pensa que a poluição é boa, mas não é. Todos os países deviam cortar as poluições. Estas poluições no mundo, o que é que faz? Faz que o aquecimento global fique mais quente. E o aquecimento global ficando mais quente, o que é que acontece? Há menos possibilidade de chuvas, há menos possibilidade de neve. Como vocês sabem, eu moro aqui na Suíça. Eu gosto do país aqui da Suíça. Aqui a Suíça é um país que costumava ter muita neve e agora está a ter pouca neve. A neve que está a ter a Suíça é mais nos Alpes suíços, nas montanhas. Porque aqui onde eu moro caía muita neve e agora está a cair pouca. A Suíça está a atravessar momentos de seca. Ontem para hoje caiu um bocadinho de chuva, mas foi pouquinho, porque tem caído pouca chuva, os invernos têm sido pequenos, porque, meus amigos, isso tem a ver com a poluição. Porque Deus disse que nos havia de trocar os tempos, e como estão trocados, porque os tempos estão trocados. Porque vocês veem que, como já falei, tornados que têm acontecido em vários países do mundo. Porquê que esses tornados vêm? Porque esses tornados vêm porque o aquecimento global está muito quente. Por isso é que se tornam os tornados. E quando eles vêm, estragam tudo. Dá muitos prejuízos, como vocês sabem. E isso não é bom, porque são gastos. E para a economia não é bom. Pois é, meus amigos, hoje estamos a 17, a 17 a 18, desculpem, hoje estamos a 18 de março de 2022. Este vídeo que estou a fazer aqui hoje é sobre os refugiados na Europa. Em alemão chama-se Flüchtling in Europa. Flüchtling in Europa, que estes dois títulos vou pô-los no vídeo, e como é que eu ia dizer, se inscreva no canal, curta o vídeo, se inscreva no canal e ative o sino das notificações, e eu fico muito orgulhoso por vocês estarem no canal e continuem a se inscrever. Um abraço e um bom fim de semana. Daniel Costa.